Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos, vamos iniciar a nossa hora de reparação ao coração imaculado da nossa Mãe do Céu. Unimos as nossas vozes e os nossos corações e rezamos a oração do Rosário, correspondendo ao apelo que a Mãe do Céu fez aqui aos nossos queridos pastorinhos de Fátima. Manifestamos o nosso amor a esta Mãe que sempre nos acolhe e em cujo coração e em cuja casa, que é este lugar, nos sentimos tão bem. E reparamos o seu coração imaculado de todas as ofensas, indiferenças, esquecimentos e desprezos de tantos filhos seus e irmãos nossos. Ao mesmo tempo, confiamos-lhe a Igreja, as suas necessidades, o Santo Padre, as necessidades do mundo inteiro, pedindo especialmente a graça da paz para o mundo, para as famílias, para todos os corações que a não têm. Iniciamos a nossa oração louvando a Mãe do Céu. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos, ó porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Advogada poderosa, universo em ti que és tu refúgio e guia para o justo e pecador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Vamos, neste sábado, meditar os mistérios gozosos. No primeiro mistério, meditamos o anúncio do anjo Gabriel a Nossa Senhora. Do Evangelho de São Lucas. O anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma virgem, e o nome da virgem era Maria. Ao entrar em casa dela, o anjo disse-lhe: Salve, ó cheia de graça, o Senhor está contigo. Também um anjo aparece às três crianças de Fátima para lhes preparar as visitas da Mãe do Céu. O anjo apresenta-se como anjo da paz ou anjo de Portugal. Fala aos pastorinhos do espírito de reparação e ensina-lhes a oração que sempre rezamos no terço. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Na última aparição, ensina-lhes ainda outra oração e dá-lhes a Sagrada Comunhão, convidando-os a rezar: Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Neste mistério,
pedimos a intercessão do anjo da paz para que ele continue a visitar a terra e, com a intercessão do coração imaculado de Maria, toda a humanidade viva na harmonia e na paz. Pai nosso. Seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Desde toda a eternidade, sois eleita do Senhor, Virgem Santa, Mãe de Deus, te cantamos com fervor. Contemplamos no segundo mistério gozoso a visitação de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Do Evangelho de São Lucas. Por aqueles dias Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel, que lhe disse: bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Feliz daquela que acreditou que teria um cumprimento
as coisas que lhe foram ditas da parte do Senhor. Num domingo, 13 de maio de 1917, também Nossa Senhora visitou os três pastorinhos, aqui na Cova da Iria. Era quase meio-dia, quando, enquanto guardavam o rebanho e rezavam o terço. Foi a primeira aparição de Nossa Senhora. No meio da luz, surge a figura de uma jovem que os chama. Das suas mãos pende um terço. A Virgem convida os pastorinhos a comparecerem naquele local à mesma hora e pede a oração do terço e oração de reparação pelos pecadores. Pedimos neste mistério à Nossa Mãe do Céu a graça para todas as famílias, para que se encontrem também reunidas em oração com frequência, pois cada vez que rezamos, o Senhor está mais presente com Maria no meio de nós. Pai Nosso. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. És a estrela da manhã que anuncia o tempo novo, Mãe de Deus e Mãe dos homens, ouve a prece do teu povo. Oh,
contemplamos no terceiro mistério gozoso o nascimento de Jesus no presépio de Belém. Do Evangelho de São Lucas. Na mesma região encontravam-se uns pastores que pernoitavam nos campos, guardando os seus rebanhos durante a noite. O anjo do Senhor apareceu-lhes e a glória do Senhor refulgiu em volta deles e tiveram muito medo. Disse-lhes o anjo: não temais, pois vos anuncio uma grande alegria que o será para todo o povo. Hoje, na cidade de David, nasceu-vos um Salvador, que é o Messias, Senhor. O nascimento de Jesus é o mistério ou segredo mais maravilhoso do amor de Deus. Na segunda e terceira aparições de Fátima, em junho e julho de 1917, Nossa Senhora fala do seu Imaculado Coração para levar os pecadores à salvação e revela três segredos aos pastorinhos. O primeiro consiste na visão do inferno, que será derrotado pela devoção ao Coração Imaculado de Maria. O segundo consiste no fim da guerra. A consagração da Rússia ao seu Imaculado Coração e a comunhão reparadora nos primeiros sábados. O terceiro segredo, há pouco tempo desvendado, o atentado ao Santo Padre e a proteção materna de Maria. Rezamos neste mistério especialmente pelo Santo Padre e também pela conversão de todos ao Evangelho. Pai nosso. Seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. És a aurora que precede o divino sol da graça, a alegria resplandece onde a tua sombra passa. Quarto mistério gozoso, contemplamos a apresentação de Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Quando chegou o dia prescrito pela lei de Moisés, José e Maria levaram Jesus a Jerusalém a fim de o apresentarem ao Senhor. Em agosto e setembro de 1917, também a Virgem Maria se apresenta novamente aos três pastorinhos, apelando à oração. Em agosto, no dia 13, quando se dirigiam aqui para a Cova da Iria, os pastorinhos são presos e proibidos de falar das aparições de Nossa Senhora. A Virgem Maria prenda-os com nova apresentação, aparece-lhes depois no caminho dos Valinhos, no dia 19 de agosto de 1917. Continua a pedir que ofereçam os seus sacrifícios pela salvação dos pecadores e que continuem a rezar o terço para alcançar a paz. Rezamos neste mistério muito especialmente por todos os missionários que anunciam a Boa Nova no meio de sacrifícios, dificuldades e perseguições, e por todos os cristãos que, ao jeito dos pastorinhos, são perseguidos e mortos, humilhados por causa da sua fé em Jesus. Pai Nosso. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nos perigos és auxílio, proteção de quem te chama. És Senhora, és Rainha da Igreja que te aclama. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Contemplamos no quinto mistério gozoso a perda e o encontro de Jesus no templo entre os doutores. Do Evangelho de São Lucas. Depois, Jesus regressou com José e Maria a Nazaré e era-lhes submisso. Sua mãe guardava todas estas coisas, meditando-as no seu coração. E Jesus crescia em sabedoria, em estatura e em graça diante de Deus e dos homens. A 13 de outubro de 1917, Nossa Senhora encontra-se de novo com os pastorinhos aqui na Cova da Iria. Não só com os pastorinhos, mas com uma multidão imensa de gente que reza com eles. A Senhora de Branco revela-se como a Senhora do Rosário e pede que este lugar seja um altar de oração para o mundo inteiro, pois assim o seu Filho Jesus voltaria a ser encontrado por todos quantos o procuram. Despede-se então, pedindo novamente, não ofendam mais a Nosso Senhor, que está muito ofendido. Quando volta para o céu, seguem-se fenómenos extraordinários, descritos como o milagre do sol, em que este baila e faz brilhar a sua luz sobre toda a terra. Rezamos especialmente neste mistério, pedindo a Nossa Senhora que a todos nos una no seu coração e na mesma oração, para que nunca faltem vocações sacerdotais, missionárias e consagradas, e todos aqueles que professamos o nome de Jesus, acreditamos nele e em Nossa Senhora como nossa mãe, que ajudemos aqueles que não os conhecem nem os amam a encontrá-los, encontrar Maria como mãe e protetora, encontrar Jesus como redentor. Pai
Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezamos as três últimas Ave Marias do nosso terço, confiando a Nossa Senhora todos os doentes e todos os que mais sofrem, aqueles que conhecemos e que nos são muito próximos e estão nos nossos corações, e também aqueles que não conhecemos, mas queremos confiar à Mãe do Céu, uma intenção que frequentemente os pastorinhos entregavam à Nossa Senhora nos seus encontros com a Mãe. Entregamos também e rezamos todos juntos pelas intenções de cada um de vós, peregrinos, e de todas as que são confiadas a este santuário. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Saúde dos enfermos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Coração Imaculado de Maria,
Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. Depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce, Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Consagremos-nos à nossa Mãe. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, me ofereço toda a vós. Desejamos uma feliz peregrinação, continuando com a bênção da Mãe do Céu. A partir deste momento, a nossa oração, os que aqui quisermos permanecer na capelinha, será em silêncio, para que todos possamos expressar os nossos sentimentos, tudo o que nos trouxe aqui à nossa Mãe do Céu, tudo o que o nosso coração lhe quer entregar. E assim, em silêncio, respeitamos-nos uns aos outros para que todos nos sintamos bem na casa da Mãe. Desejando também um feliz regresso às vossas casas e junto dos vossos. E que a presença da Mãe do Céu seja uma constante nos nossos e nos vossos corações ao longo de todos os nossos dias. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.